Está procurando uma loja que venda jogos mídias digitais para PS4 e PS5? Você acabou de encontrar, galera. Alpine Games é a loja. Aqui na Alpine Games você vai encontrar os seus games por um precinho que cabem no seu bolso. Jogos de PS4 e PS5 mídias digitais. Por exemplo, aí você que curte aquele FIFA 23 para PS5 mídia digital saindo por apenas R$42,66. Você que procura até hoje um PES 21 mídia digital para PS5 saindo por apenas R$85,40. E claro, tem aqueles jogos lançamento topzeiras demais. Um exemplo deles aí, como você pode conferir, é o Street Fighter 6 para PS5 mídia digital saindo por apenas R$94,90. Então vai lá na Alpine Games e compre seus games. Link da Alpine Games está na descrição desse vídeo e no comentário fixado. Alpine Games. Fala, galera! DR18 Gamer aqui na área com vocês para mais um vídeo, rapaziada. E, galerinha, nesse domingo tem a última atualização do Domingão aqui no eFootball 2023. E com essa atualização, chegam novos jogadores especiais Club Selection. Nesse vídeo de hoje, DRzão vai mostrar para você quem são esses novos jogadores que chegam especiais nessa próxima atualização do domingo, que chega nesse domingo agora, a partir das 23 horas, mais conhecido como 11 horas da noite. Antes de mais nada, se for possível, como sempre, DRzão pede para você, meu amigo, já chega nesse vídeo, subindo o seu like maroto. O like tá ativo, se sim, muito obrigado pelo seu like. Se puder também, compartilha bastante esse vídeo nas suas redes sociais, grupos de WhatsApp e muito mais. E claro, se por acaso você ainda não foi inscrito aqui do canal, gostou do conteúdo, vai acompanhar, não quer perder nenhuma novidade no mundo do futebol, meu amigo, você está no canal certo, só falta você se inscrever aí embaixo onde está escrito inscrever-se, ativar o sino, colocar todas as notificações. E claro, se você também ainda não é inscrito no nosso canal secundário, se inscreva lá, mano. Link do nosso canal secundário tá na descrição desse vídeo e no comentário fixado, beleza? Então vem com o DRzão e vamos conferir quem são esses novos jogadores especiais Club Selection que chegam nesse domingão, beleza? Vem comigo. Voltamos aqui, galera, e já dá pra você ver aí que são jogadores do atual time campeão da UEFA Champions League. No caso, são os jogadores aí do Manchester City. E tem jogador, claro que top chegando, né? Especial Club Selection do City nesse domingão. Lembrando, todos os jogadores aqui eu vou mostrar pra vocês como eles vêm no jogo, tá? No level 1. Sempre lembrem que todos esses jogadores upam bastante. Infelizmente, não é possível ainda mostrar pra vocês como eles vão ficar no máximo, porque o jogador ainda não foi lançado, tá? Lembrando, sempre coloca na sua cabecinha que todos esses jogadores vão upar bastante, tá? O primeiro deles aqui é o Akanji, ou Akanji. Zagueiro aí do Manchester City, já vem no overall 82. Atributos dele no level 1 são esses atributos aqui. Ótimo zagueiro, tá? Lembrando que upa bastante. Imagine ele no level máximo. Habilidades do zagueiro são essas habilidades aqui. Estilo de jogo em todos os estilos de jogo, com uma proficiência de 90. Beleza, galera? O próximo aqui é o também zagueiro, o grande Stones. Stones no level 1, overall 83. Atributos dele no level 1 são esses atributos aqui, ok? Habilidades dele são essas quatro habilidades. E estilo de jogo em todos os estilos de jogo com uma proficiência de 90. O próximo é o centroavante brabo demais, grande Álvares. Argentino Álvares, level 1, overall 83. Atributos dele no level 1 são esses atributos aqui, tá? Lembrando que ele upa bastante. Todas essas notinhas aqui, tá? Esses atributos que estão amarelo, de 70 e pouco pra cima, você pode ter certeza que você coloca acima de 80, tá? Então ele fica muito bom, beleza? Habilidades do atacante são exatamente todas essas habilidades aqui. Estilo de jogo em todos os estilos de jogo com uma proficiência de 90. O próximo não poderia ficar de fora, né? O grande Foden. Foden no level 1, overall 84. Atributos dele no level 1 são esses atributos aqui, ok? Como você pode ver. Habilidades do jogador são essas 6 habilidades aqui. E estilo de jogo em todos os estilos de jogo com uma proficiência de 90. Fodenzão é brabo, né, mano? O próximo aqui, Bernardo Silva.
Bernardo Silva aí, mano, joga de meia atacante, meia direita, meia de ligação, ponta direita. Já vem no overall 85. Atributos dele no level 1 são esses atributos aqui. Muito top jogador, tá? Habilidades dele são exatamente todas essas habilidades aqui. E estilo de jogo em todos os estilos de jogo com uma proficiência de 90. O próximo aqui é o goleiro brasileiro, o grande Ederson. Ederson no level 1, overall 86. Atributos dele no level 1 são esses atributos aqui. Um bom goleiro, tá, mano? Você colocando ele no level máximo, então ele fica melhor ainda. Habilidades do goleiro são essas três habilidades aqui. Estilo de jogo em todos os estilos de jogo com uma proficiência de 90. O próximo é um dos melhores centroavantes do jogo. Não poderia ficar de fora. O grande Haaland. Haaland no level 1 já vem no overall 86. Atributos dele no level 1 são esses atributos aqui, tá? Ótimo jogador, dispensa comentários, né? Habilidades dele são exatamente todas essas habilidades aqui. Estilo de jogo em todos os estilos de jogo com uma proficiência de 90. O próximo aqui é o brabo, é o craque De Bruyne. De Bruyne no level 1, overall 87. Atributos dele no level 1 são esses atributos aqui. Também dispensa comentários. Muito bom já no level 1. Imagine você colocando no level máximo. Habilidades do jogador são todas essas habilidades aqui. Estilo de jogo em todos os estilos de jogo com uma proficiência de 90. Eu quero que você comente nesse vídeo, mano, se você acha que algum desses jogadores chega no overall 100, mano. Você acha que algum deles chega no overall 100 ou no mínimo 99? Eu acho que o Haaland e o De Bruyne, tá? São os dois jogadores aqui, quem sabe pode chegar no overall 99 ou 100. Eu quero saber a sua opinião. Deixa aí nos comentários, tá? Lembrando, se for possível, sobe seu like nesse vídeo, que é muito importante, mano. O like tá ativo, se sim, muitíssimo obrigado pelo like. Se puder também, compartilha esse vídeo nas suas redes sociais, grupos de WhatsApp e muito mais. E claro, se você não for inscrito aqui do canal, gostou do conteúdo, vai acompanhar. Não quer perder nenhuma novidade no mundo de futebol, meu amigo, você está no canal certo. Só falta você se inscrever aí embaixo, onde está escrito inscrever-se, ativar o sino, colocar todas as notificações. E claro, se não for inscrito no nosso canal secundário, se inscreve lá. Link do canal secundário tá na descrição desse vídeo e no comentário fixado, beleza? Lembrando aqui pra vocês, mano, que o DR sempre traz aqui novidades da PlayStation pra você, mano. Você aí que joga no seu Play 4 ou Play 5 e ainda não é assinante da PlayStation Plus, meu amigo, você tá perdendo muitos benefícios topzeiras demais, mano. PlayStation Plus tem 3 planos show de bola aqui pra você poder assinar, sendo eles plano essencial, que é o plano mais básico, plano extra, que é aquele plano mediano, e plano deluxe, que é o plano mais top que tem. Hoje eu vou falar com vocês as vantagens de você ser assinante da PlayStation Plus Deluxe, que é o plano que eu, DRzão, sou assinante, mano. Quais os benefícios você tem? Além de você ter todos os benefícios aqui da aba essencial e todos os benefícios da aba extra, que resumindo isso já te dá mais de 250 jogos grátis, você tem também aqui, mano, um catálogo de jogos clássicos. Jogos de Play 1 e Play 2 totalmente grátis pra você baixar e jogar aqui no seu Play 4 ou Play 5. E você também tem aqui o avaliações de jogos. Como que funciona o avaliações de jogos? Vamos supor que você quer comprar esse game aqui, só que você tá com medo de comprar o game e não curtir o jogo, mano, e acabar jogando dinheiro fora, né? Se você for assinante da PlayStation Plus Deluxe, você tem direito a jogar uma hora do game, mano. Jogou uma hora, curtiu o game, você vai lá e compra o jogo. Não curtiu? Não tem problema, mano. É bom que você economiza grana pra comprar um game que você realmente goste, beleza? Então assine aí a PlayStation Plus que você não vai se arrepender. Tranquilo, galera? Então é isso aí. Um abração, rapaziada. Tchau, tchau, galera. Fui. Um abraço. Tamo junto.